Após a gravação do percurso na central inversora Sprint 3F, é possível configurar as velocidades de abertura, fechamento, distância de frenagem, entre outros. O Deep Switch possui um menu para cada função. Para configurar o ajuste de abertura, basta ligar apenas a chave 1 no modo ON e o LED piscará indicando a velocidade de abertura configurada. Se o LED piscar 5 vezes, significa que a velocidade de abertura está no máximo. Cada clique no botão Learn altera o nível da velocidade, que vai de 1 a 5. Se o ajuste estiver na posição 5, clique mais uma vez e ela voltará para a velocidade 1. Caso queira deixar na velocidade média 3, é necessário clicar mais duas vezes e o LED piscará 3 vezes, indicando a velocidade configurada.